Boa noite, pessoal. Boa noite. Como é que vocês estão? Quarta-feira, às 20 horas eu estou sempre aqui, tá, gente? No Bazar Horizonte, nessa página aqui. Então já deixa na sua agenda marcadinho, viu? Enquanto vocês não chegam, eu vou fazendo aqui o meu papel de compartilhar. Então eu espero que vocês compartilhem também essa live, tá bom? Porque ajuda, ajuda a compartilhar, gente. Então vamos lá, bora todo mundo compartilhando a live, tá bom? Pra chamar o pessoal pra cá. Já chegou alguém? Deixa eu colocar aqui, gente. Eu vou compartilhar a live no meu, no meu grupo aqui. Irene, boa noite. Tudo bom, querida? Como é que você está? Nossa, gente, meu grupo não aparece aqui, é isso mesmo? Olha, Lídia Dói, boa noite, tudo bom? Angélica, Caldas, Lízia, boa noite. Vera, eu estou ótimo, e você? Lídia Dói, obrigado pelo compartilhamento, viu, querida? Nossa, gente, não estou tá, não conseguindo achar aqui o meu grupo, é isso mesmo? achei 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 Vilma boa noite Lídia Leandro boa noite Eliane Moraes boa noite Ingrid boa noite Romilda boa noite que bom que vocês estão aqui viu gente sintam-se todos bem-vindos e sintam-se todos abraçados viu Paula Barbosa eu tô bem graças a Deus viu boa noite para vocês Zélia boa noite de Brasília Oi Maria Vieira, tudo bom querida? Boa noite. Giselda, Maria Helma, boa noite. A Miriam e a Terezinha também, boa noite. Sônia, boa noite. Rosângela e Ana Pereira, boa noite gente. Eu tô aqui compartilhando, tá? Minha livezinha aqui. Espero que todo mundo compartilhe essa live e já deixa o seu like, o seu coraçãozinho aqui na live, tá bom? Por favor, ajuda. <laughs> Bom, o pessoal já tá chegando, já fiz os compartilhamentos aqui necessários. Vou deixar aqui o meu retorno aberto com a receitinha. Do que, gente? Receitinha do que? Silvana, boa noite! Tudo bom? Tere Santos! Eu de Jales, boa noite. Aladia de Jales. Não sei onde fica Jales, Abadi, a Aladia. Onde que fica? Em que estado? Camila, boa noite. E Liliane, boa noite. Maria Aparecida também, boa noite. <laughs> Oi, Suzana Pires, tudo bom, linda. Maria Helena, boa noite, de Belo Horizonte. Um abraço para você também, viu? Adriana Honório, boa noite. Oi, Liliane, tudo bom? Celina. Boa noite. A Maria Aparecida, SBC, São Bernardo do Campo, é isso? Flávia, boa noite. Marli Casama, tudo bom, querida? Graça Carvalho, Maria Valentina já está aqui também. A Conceição, a Cleusa Silva, tudo bom, linda? Francisca, a Geliane também já está aqui. Que bom, gente. Muito obrigado, viu? Pela presença de todos vocês, mais uma quarta-feira aqui no Bazar Horizonte. E eu vou ensinar o que para vocês hoje, gente. Na quarta-feira do Tricô. Eu vou ensinar para vocês um gorrinho, tá? É, Maria Aparecida de São José dos Campos, que legal. Espírito Santo, olha, tem, tem todos os estados aqui, né? Oi, Rita tudo bom, Amada? Beijo no seu coração, viu? Neide Alves, que é de Piraju, São Paulo, que legal. O ponto, gente, é um ponto bem lindo, tá? Um ponto bem diferente para vocês, bem diferente mesmo, e que não é difícil, tá bom? Não é difícil, eu vou fazer o passo a passo desse ponto aqui com vocês, e eu apliquei o ponto no gorro, tá bom? Rita, então é, ele, ele, eu não tenho notícias ainda, tá? Mas se Deus quiser não há de ser nada, não, viu, Rita? Flávia Estefani, do Rio Grande do Sul. Adriana, boa noite. Oi, Gil. Tudo bom, querida? Eu quero mostrar para vocês, gente, o ponto do gorrinho, tá? Olha só. Olha que lindo esse ponto, gente. Olha só que lindeza esse ponto. Ele não é difícil, tá, gente? Ele é super simplesinho de fazer. Pode ser aplicado em vestuário também, tá? Pode ser aplicado. Ah, gente, usa aí <laughs> a criatividade de vocês, tá bom? Eu usei esse ponto é, nesse gorrinho, tá bom? É, a receita desse gorro e do ponto ponto fantasia eu vou deixar disponível para vocês assim que a live terminar, tá bom? Então assim, acabou a live, vocês esperam cinco minutinhos só para dar tempo de eu dar um ctrl c e um ctrl v na descrição da live entra novamente na página do Bazar Horizonte, acha essa live minha aqui que é a receita do gorro e do ponto fantasia vai estar na descrição para vocês, tá bom? Olha lá gente, eu sempre deixo a receitinha para vocês, hein? Quando eu faço coisinhas aqui na live, então já vale aí o like e o coraçãozinho de vocês, tá certo? <laughs> Maria Rosária, boa noite. Maria Lúcia, boa noite, lindona. Tudo bem? Então, gente, vamos começar. Bom, eu vou virar minha câmera aqui para mesa, tá bom? Vou começar aqui da barra do gorro para com vocês e daí a gente entra no ponto fantasia, tá bom? Boa noite, Maria, tudo bem? Edmar Bastos, boa noite. O pessoal tá gostando do ponto, tá gostando do, do gorro, não é? Beth, boa noite. Bom, gente, eu vou virar o celular aqui pra mesa, tá bom? Pra gente já começar. Ali, Lima disse que o ponto é lindo, é bem lindo, viu, gente? Ó, agora que eu vou colocar toda a iluminação aqui na mesa, vocês vão poder prestar bem atenção, tá? Nesse ponto aqui. Eu vou acender todas as luzes aqui para ficar bem clarinho para gente enxergar e vocês vão poder ver o ponto mais de pertinho, tá? Deixa eu só arrumar aqui as coisinhas, gente. Já começamos. Deixa eu trazer esse celular um pouco mais para cá. Eu acho que eu vou subir um pouquinho esse pedestal também. Deixa eu só arrumar aqui para vocês, tá, gente? Bom, antes de eu mostrar aqui para vocês o gorro e o ponto, deixa eu falar para vocês o fio que eu vou trabalhar, tá? Ó, eu vou trabalhar com o Magic Pool, tá? Que é um fio da Círculo e essa cor aqui, gente, é cor nova, tá? É cor de nova coleção, tá bom? Se você ainda não conhece, gente, esse fio ele é muito gostoso de trabalhar com esse fio, tá? E ele também tem um rendimento excelente, tá? Ai, ah, gente, vai ficar aparecendo a perninha aqui do meu, do meu ring light, mas não tem problema. Ó, ele tem 306 metros, tá? 200 gramas, o tex dele é 653, tá? É... a agulha recomendada de tricô é da 6 a 8, tá? Da 6 a 8. Essa corzinha aqui, que é a cor nova, é a 9418, tá bom? 9418. Bom, quais são as agulhas que eu vou utilizar? Eu usei duas agulhas, tá, gente? Deixa eu trazer o meu fiozinho mais pra cá. Ó, eu usei duas agulhas aqui. Eu usei agulha 6 milímetros para fazer o pontinho de barra um por um, tá? E agulha 7 para trabalhar o ponto fantasia. Olha só, gente, que bonito esse ponto aqui. Tá vendo? Trabalhei com agulha 7 milímetros o corpo do meu gorro, tá bom? Bonito, né, gente? Esse ponto, não é bonito? Eu achei bem lindo, tá? Então vamos lá, gente. Eu tô aqui com a minha agulha de tricô. A receita vai estar disponível para vocês assim que a live terminar. E vai ser a. Ah... Na, na agulha reta, tá? Como se você trabalhasse direito e avesso e a gente tem que costurar depois. Olha, eu costurei depois aqui. Deixa eu só ver onde que é. Aqui, ó, tá? Eu fiz uma costura aqui, ó. Eu fiz o gorro aberto, direito e avesso, tá? E aí eu costurei bem aqui. Ó, pode ver que o excesso da costura está aqui por o avesso, tá? Então eu costurei bem aqui, ó. Fica imperceptível a costura, né? Ó, tá vendo? Não dá para perceber. Ó, foi bem aqui que eu fiz a costura, tá? Então, para você que faz aí tricô direito e avesso, direito e avesso, não gosta ou ainda não se acostumou a trabalhar de forma circular, você vai poder fazer bem tranquilo, tá? Aqui, gente, olha, eu fiz o ponto de barra um por um, tá vendo? Um meio um tricô, um meio um tricô, um meio um tricô e assim eu vou. Já aqui na minha mostrinha que eu vou fazer para vocês, eu fiz o ponto de barra 2 por 2, tá? Dois meias e dois tricôs. Não tem problema, você que escolhe qual é, que é a barra que você vai querer, tá? Só tem que prestar atenção no seguinte: o ponto de barra 2 por 2, você tem que ter múltiplos de 4 na agulha, tá? O ponto barra 1 um por 1 um, você precisa de múltiplos de dois. Só presta atenção nisso, tá bom? Então aqui eu já fiz um pouco da minha barra. Na receita, eu vou pedir para vocês montarem para tamanho adulto, gente, 82 pontos na agulha, tá? 82 por quê? Porque eu vou ter um ponto de borda aqui no começo, que eu vou usar para costurar depois. Então, eu tiro né, o primeiro ponto sem fazer, com o fio atrás. É o meu ponto de borda, que é o que eu vou usar para costurar depois. Aqui, como é o ponto de barra 2 por 2, eu trabalho dois meias, tá? E dois tricôs. Ok, e aí eu repito isso até o final, dois meias e dois tricôs. Boa noite, Bene Souza. Tudo bem? Tá bem costuradinho, né? Dia de sol. Por isso que eu gosto de fazer esse ponto de barra, porque esse ponto de barra não, o ponto de borda, porque ele ajuda, ele facilita costurar e ajuda a costura ficar imperceptível também, tá? Que bom, Benê Souza, que você gostou do gorro. Olha só, terminei com dois tricôs, sobra um ponto na agulha, que é meu ponto de borda, que eu sempre termino em tricô, tá? Eu sempre tiro o primeiro sem fazer com o fio atrás e termino com um ponto tricô. Tá bom? Primeira carreira do ponto de barra é assim. A segunda, eu acompanho os pontos, que é o avesso. Então, primeiro ponto eu tiro sem fazer com fio atrás. E aonde for meia, eu faço meia. E aonde for tricô, eu faço tricô. Tá? Boa noite, Roseli. Tudo bem? Cláudia Miuk, Boa noite, querida. Tudo bom? Eu vou trabalhar o ponto de barra dois por 2 gente, por quatro ou 5 centímetros, tá? Isso aí fica a tua escolha. De 4 a 5 centímetros de ponto de barra. Maria Vieira, não tem é, sorteio, tá bom, querida? Ó. Vou supor que aqui eu já terminei os quatro centímetros do meu ponto de barra. Tanto faz um por um ou dois por dois, tá bom? Terminei aqui os quatro ou cinco centímetros. Vou entrar no meu ponto fantasia. Quando você ver a receita depois que a live terminar na descrição da live, vai estar tá lá da primeira à sexta carreira, tá? Vou mostrar aqui para vocês como é que é trabalhado essas carreiras todas vamos lá primeira carreira gente eu vou trabalhar assim tiro o primeiro ponto sem fazer com fio atrás que é meu ponto de borda e aí começa a repetição do ponto que é a seguinte um tricô um meia com duas laçadas vai estar assim na receita um meia com duas laçadas o que, que é isso eu vou trabalhar esse ponto aqui em meia só que eu vou dar duas laçadas, né? Se eu trabalho o ponto meia normal, eu dou uma laçada e já tiro o ponto. Não é assim. Eu vou dar duas laçadas. Então veja aqui. Coloca a minha agulha como se eu fosse trabalhar um ponto meia. Dou uma laçada e dou a segunda laçada, tá? E aí sim eu trabalho o ponto, tá? Isso aqui é o ponto meia com duas laçadas. Dois meias, um tricô e um meia com duas laçadas. Então novamente, coloco o meu ponto como se eu fosse fazer um meia e dou duas laçadas no meu ponto meia. Acabou a repetição aqui, olha, dois meias, tá? Aí eu volto lá para o início, que é um tricô um meia com duas laçadas, então, eu coloco o ponto na agulha como se eu fosse fazer um meia e dou duas laçadas, ok? 2 meias, um tricô, dois, um meia com duas laçadas. Então, coloco o meu ponto na... coloca a minha agulha no ponto, faço um ponto meia com duas laçadas e dois meias, tá bom? Obrigado, Roseli, pelo compartilhamento, viu? Inicio de novo com um tricô, um meia com duas laçadas, dois meias, um tricô, um meia com duas laçadas. Finalizo a repetição com dois meias, tá vendo? Deu certinho, sobrou um ponto. Que esse daqui é o de borda, eu faço em tricô, tá? Pronto, primeira carreira já está pronta. A segunda carreira vai dizer assim: tiro o ponto de borda, tá? Dois tricôs. Então, um, dois. Passar sem fazer soltando uma laçada. Então, o que, que isso significa? Esse próximo ponto aqui, que foi aquele ponto meia com duas laçadas, eu vou tirar ele sem fazer com o fio na frente, tá? Eu tiro ele sem fazer, soltando a laçada. Então, ele vai ficar lá do direito um ponto meia super alongado, tá? É isso que eu quero. Tiro sem fazer, soltando uma laçada. Um meia, dois tricôs. Novamente, passa sem fazer, com o fio na frente, tá? Tiro esse ponto sem fazer, soltando a laçada. Pronto. E um meia, acabou a minha repetição aqui, tá? Volto lá para o início, que é dois tricôs, passo sem fazer, soltando a laçada, pronto. Um meia, dois tricôs, tiro sem fazer, soltando a laçada. E um meia, acabou uma repetição. Volto pro início. Aqui eu tô fazendo três repetições do ponto, tá, gente? Dois tricôs. Tira sem fazer, soltando a laçada. Um meia. Dois tricôs. Tira sem fazer, soltando a laçada. Finalizo com um meia repetição. Pronto. E um tricô, tá? Pronto. Terceira carreira. Reparem aqui, gente, tá? Ó, a gente fica com esse ponto meio aqui, ó. Alongado, tá? É assim mesmo que tem que ficar. É assim mesmo. Vamos lá. Terceira carreira. Terceira carreira. Deixa eu só marcar aqui pra eu não me perder e tomar um gole de água aqui. Giselda, não é difícil, não mesmo, viu? Vamos lá. Ponto de borda. Um tricô, então, eu faço aqui um tricô, passa o ponto sem fazer. É aquele ponto meio alongado, ó, tá? Você passa ele sem fazer, só que com fio atrás, tá? Por que fio atrás? Se você passa ele sem fazer com fio na frente, ó, o, o, o fio de trabalho vai ficar na frente do ponto, tá? Não pode. Então, com fio atrás, você passa ele sem fazer. Dois meias, um... Tricô passa sem fazer o ponto meio alongado. Dois meias, um tricô passa o ponto meio alongado sem fazer. Dois meias, um tricô passa o ponto alongado sem fazer. Dois meias, um tricô passa o ponto alongado sem fazer. 2 meias um tricô passa o ponto alongado sem fazer finalizo com dois meias tá meu ponto de borda pronto terceira carreira já está pronta vou virar para o avesso e vamos para a quarta carreira agora tá vamos lá nada mais é gente do que acompanhar os pontos tá então vai pedir lá olha dois tricôs porque a gente tem dois tricôs aqui tá? Passar sem fazer, porque é aquele ponto meio alongado, tá? Então passa sem fazer com o fio na frente. Por quê? Porque se você passar com o fio atrás, vai ficar o fio do trabalho passando na frente do ponto, tá? Como eu estou do avesso, então eu passo sem fazer com o fio na frente, tá? e acompanho o ponto. Olha, 1 um meia, 2 tricôs, passo alongado sem fazer. Um meia, 2 tricôs, passo alongado sem fazer. 2 meias, dois tricôs, passo alongado sem fazer. Percebam que eu estou acompanhando o ponto. Olha, onde é meia eu faço meia, aonde é tricô eu faço tricô, o alongado eu passo ele sem fazer, tá? Só acompanha os pontos. Essa é a quarta carreira que é o nosso avesso. Agora a gente vai para a quinta carreira do direito. E aqui é que a gente muda um pouquinho a história. E é aqui que a gente vai fazer o efeito do ponto, tá? Se eu pegar aqui ah, o meu gorro pronto, olha. Vocês vão ver que esse ponto meio alongado, tá vendo? Ele vai lá para outro lado. Ó. Ele vai lá para outro lado, tá vendo? Ele cruza. Ó. E daí faz esse efeito aí, ó, bonitinho que vocês estão vendo. É nessa carreira agora que a gente vai fazer isso daqui, tá? Como é que faz isso? Vamos lá. Na quinta carreira da receita vai dizer assim. Deixa eu marcar a quinta carreira aqui para eu não me perder. Pronto, tá marcada. Olha só. Tira o ponto de borda, um tricô. Aí vai estar assim: soltar o ponto alongado. Então, o que você vai fazer? Você simplesmente solta ele da agulha, gente, tá? Ai, Marcos, pelo amor de Deus! Gente, não se preocupe, porque ele... Você não vai perder esse ponto, tá? Ele tá alongado, ele tá grande, então, ele não vai desmanchar, tá? Simplesmente solta o ponto, tá vendo? Solta o ponto alongado, trabalha dois pontos meias... E aí, a gente vai trabalhar nesse ponto alongado aqui, olha, um ponto meia, que é o que diz a receita... Resgate o ponto alongado em meia. Então, o que você que vai fazer? Com essa agulha aqui da mão esquerda, olha, você só coloca aqui dentro do ponto que está solto, ó, tá vendo? E aí você trabalha um ponto meia nele aqui, ó. Prontinho. Vamos lá. Um tricô. Solte o ponto alongado. Então, esse ponto aqui que é o alongado, você derruba, tá? Pode derrubar sem medo trabalha dois pontos meias. Agora eu vou resgatar este ponto aqui que é o alongado, ó, resgatei e trabalho um ponto meia nele. Gente, simples assim, um tricô derruba o ponto alongado, dois meias, resgato o ponto alongado aqui e trabalho um meia nele, ó, um tricô novamente. Derruba o ponto alongado. Ó, eu derrubo, tá? Derruba, trabalha dois meias, resgata o ponto que você derrubou e trabalha um meia nele, tá, gente? Marilene, para blusão ficar lindo. Gil, ele é bem bonito esse ponto mesmo. Cláudia Miyuki que bom que você gostou do ponto. Olha só, derrubei o ponto alongado. Tá, ó, derrubei da agulha. Trabalho dois meias, venho aqui, resgato o meu pontinho que eu derrubei e trabalho um ponto meia nele, tá? Mais uma vez, um tricô, derruba o ponto alongado, ó, ele tá derrubado da agulha. Trabalho dois meias, venho aqui, resgato e trabalho um ponto meia nele, tá? E faço um tricô. Pronto, gente, acabei a carreira. Ó, a gente já consegue ver que os pontos meias alongados, eles estão já cruzados, tá vendo? Para a esquerda. Isso, Marilene, é como se fosse fazer uma trança. Sim, deslocamento de dois pontos para um. Então eu vou deslocar dois pontos e um eu desloco para a esquerda, tá? Só que a gente não precisa usar a agulha de trança aqui, porque é só soltar o ponto, é mais fácil, tá? É bem fácil. Solta o ponto, trabalha dois meias e o ponto solto trabalha em meia também. Vou virar para o avesso e vou fazer a última carreira da repetição desse ponto fantasia. Qual que é? Super simples. Tiro o ponto de borda. Três tricôs por quê? Porque a gente tem três tricôs aqui, tá? Então, gente, o avesso praticamente eu acompanho os pontos e um meia. Olha só, por quê? Porque eu tenho um ponto meia aqui. Então, trabalha ponto meia. Três tricôs eu tenho, então eu faço três tricôs, tá? Então, três tricôs, um meia, sempre assim. Três tricôs, um meia, três tricôs, um meia, três tricôs, um meia, três tricôs, um meia, três tricôs e um meia. Finalizo com um tricô, que é meu ponto de borda, tá? Gente, acabou a repetição do ponto. Acabou. Agora eu vou iniciar lá na primeira carreira de novo, tá? Eu volto para a primeira carreira e aí eu vou repetir a, da primeira sexta da primeira sexta até o tamanho que eu quiser, tá? Então eu vou fazer aqui mais uma carreira com vocês. Para ficar bem fácil o entendimento. Então vamos lá. Volto para a primeira carreira. Deixa eu selecionar aqui a minha primeira carreira. Pronto. Um tricô. Vamos lá. para que desmanchou aqui, gente. Um tricô. Um meia com duas laçadas. Então um, dois. Dois meias, um tricô. Ponto meia com duas laçadas. Uma, duas. Dois meias e um tricô. Meia com duas laçadas. Um, dois. Dois meias, um tricô. Meia com duas laçadas. Uma, duas dois meias e um tricô meia com duas laçadas uma duas dois meias um tricô meia com duas laçadas uma duas um meia e um tricô que é o meu ponto de borda tá primeira carreira muito facinho vocês viram vocês estão vendo que não é difícil Segunda carreira avesso, tiro o meu ponto de borda e vou trabalhar o quê? Acompanhando os pontos, tá, gente? Então, ó, é dois tricôs e passo sem fazer o ponto, derrubando a laçada. Por que que eu derrubo? Porque quando eu faço o ponto meia dando duas laçadas, uma laçada vai ser o ponto, a segunda vai servir para alongar, ó. Então eu tiro o ponto sem fazer derrubando a laçada, tá? 1, um meia, 2 tricôs, tira sem fazer, derrubando a outra laçada. 1, um meia, 2 tricôs, tiro sem fazer, derrubando a laçada. 1, um meia, 2 tricôs, tricôs, tiro sem fazer, derrubando a laçada. 2, meia, 2 tricôs, tiro sem fazer, derrubando a laçada dois meias, dois tricôs, tiro sem fazer, derrubando a laçada, dois meias, 1 um meia, né, na verdade, um meia e um tricô. Viro para o direito novamente. Estou na terceira carreira. Vou fazer o seguinte. Deixa eu selecionar aqui, para não me perder. Tiro sem fazer o ponto de borda, um tricô. Veja, aqui é o ponto meio alongado, tá vendo? ó? Tiro ele sem fazer com fio atrás, tá? De resto é só acompanhar o ponto. Dois meias, um tricô. Tiro esse sem fazer com fio atrás. Dois meias, um tricô. Tiro sem fazer com fio atrás. Dois meias, um tricô. Tiro sem fazer com fio atrás. 2 meias, um tricô, tiro sem fazer com fio atrás. 2 meias, um tricô, tiro sem fazer com fio atrás. 2 meias, um tricô. Terminei aqui a carreira do direito, volto para o avesso. Estamos na quarta carreira, que é o avesso. No avesso, gente, sempre acompanhando os pontos, tá? Então vamos lá, tiro o ponto de borda. Onde for tricô, eu faço tricô. Aqui é o meu ponto meia alongado. Então eu passo esse ponto sem fazer. Meia. Dois tricôs. Tiro esse sem fazer. Dois meias. Dois tricôs. Tiro sem fazer. Um meia. Dois tricôs. Tiro sem fazer. Meia dois tricôs, tiro sem fazer, meia, dois tricôs, tiro sem fazer. Finalizo com uma meia. Boa noite, Filomena Amaro, tudo bem, querida? Irani, é bem lindo mesmo esse ponto, viu? Agora nós estamos na quinta carreira, que é onde a gente vai fazer o desenho do ponto realmente acontecer, tá? Então, mais uma vez eu vou mostrar aqui para vocês. Vamos lá. Tiro o ponto de borda, um tricô, o ponto alongado eu derrubo da agulha. Então, derruba, não tenho medo porque ele tá alongado, então, ele não vai, gente, desmanchar, tá? Derrubou, dois meias, resgata o ponto derrubado, trabalho um meia, um tricô... Derruba o ponto alongado... Dois meias... Resgato o alongado... Trabalho em meia. Um tricô... Derruba o alongado... Dois meias... Resgato o alongado... Um meia nele. Um tricô... Derruba... O alongado... Dois meias... Resgato o alongado... Um meia. Um tricô... Derruba... O alongado, dois meias, resgato, trabalho um meia. Um tricô, derruba, dois meias, resgato e meia. Pronto. Quinta carreira do ponto já está pronta. Vou virar para o avesso. E o avesso é só acompanhar os pontos. Eu, si obrigado pelo carinho, minha linda. Um beijo no seu coração, viu? Voltei. <laughs> Todas as quartas-feiras às 20 estou aqui. Aymar, Félix, boa noite. Aqui, gente, olha, a sexta carreira eu só acompanho os pontos, tá? Então, onde for meia, eu faço meia, onde for tricô, eu vou fazer tricô, tá? Olha aí, gente, um ponto que você olhando parece que é difícil, fazendo é muito, muito, muito fácil. E eu adoro esses pontos que são fáceis e que dão um efeito visual muito bonito, tá? Olha só, terminei a sexta carreira. Agora eu volto para a primeira de novo, tá, gente? Então eu vou ficar é, sempre repetindo isso: primeira a sexta, primeira a sexta, primeira a sexta, tá? Aí, se você for fazer um gorro com esse ponto, tá? O que, que você vai fazer? 4 centímetros de ponto de barra 1 por 1, ou 5 centímetros, ou barra 2 por 2, tá? Você que decide. O ponto fantasia que eu acabei de ensinar para vocês, vocês vão trabalhar até 17 centímetros, desde daqui da barra, tá? Desde aqui da barrinha até aqui tem que ter 17 centímetros tá aí a gente começa a diminuição do topo para poder fazer o redondinho aqui do nosso gorro tá só que tem uma questão se você mediu e deu 17 centímetros mas você ainda não terminou a sexta carreira do ponto continue até você terminar a sexta carreira tá bom a gente só pode continuar a diminuição do topo quando você terminar a sexta carreira, ok? Então, Marcos deu 17 centímetros, mas eu tô na quarta carreira. Termine a quinta e termine a sexta, tá? Daí a gente começa as diminuições do topo, que é essa parte daqui, que você vai fazer o quê? Eu vou imaginar que aqui eu já cheguei em 17 centímetros, tá? Gente, olha a cor desse fio. É lindo, né? Olha aqui. Tem dois tons de verde. Aqui embaixo vocês podem ver que o verde tá mais escuro. E aqui ele já tá num verde mais claro, tá? Isso aqui é fio alto autolistrável, que a gente chama. Magic Pool da Círculo. Vou repetir para vocês mais uma vez a cor. É a 9418, tá? E... Olha só as cores que lindo, gente, que tem esse fio. Ele tem dois tons de verde, ele tem um tom de caramelo, tom de amarelo e tom de branco, tá? São essas as cores e você tem o teu trabalho com listras automaticamente, é só ir trabalhando, tá bom? Diminuição do topo, gente, não tem segredo nenhum aqui, tá? Por quê? Porque você vai tirar aqui o ponto de borda e você vai fazer assim, olha, dois juntos em meia, tá? Ó, pega esses dois pontos, faz junto em meia. Pega esses dois pontos juntos em meia. Pega esses dois pontos juntos em meia. Dois pontos juntos em meia, tá? E assim eu vou até o final. Já que bom que você gostou. Ficou bem lindo mesmo, viu, Sueli? Boa noite de Guayanases. Obrigado por estar aqui. Ó, dois juntos em meia, tá? Se por acaso sobrar um ponto aqui, não tem problema, trabalha em ponto meia normal, tá? Porque às vezes sobra mesmo. Virou para o avesso, gente, só ponto tricô, tá? Ó. Só ponto tricô. Na diminuição do topo, tá? Depois que você já terminou a sexta carreira do ponto fantasia, você começa a diminuição do topo, aonde toda vez no direito é dois juntos e meia e o avesso é tudo ponto tricô. Vira pro lado direito novamente, tira o ponto de borda e dois juntos. Tá? Ó? Dois juntos. Dois juntos. Dois juntos. E assim a gente vai. Suzana, é muito linda a cor. É desse fio e é a cor nova, tá? É a cor da nova coleção, se eu não me engano, tá? Tá vendo, gente? Olha, dois juntos, faço um tricô, que é meu ponto de borda, viro para o avesso. Você vai continuar fazendo sempre isso, gente, até sobrar mais ou menos de 10 a 12 pontos na sua agulha, tá bom. Vai trabalhando assim, desse jeito. Quando sobrar de, é, de 10 a 12 pontos, você para, trabalha o avesso, tá? Quando for trabalhar o direito, você para, vai cortar o fio. Vai cortar um fio de um tanto que você consiga costurar a lateral depois, tá? Do gorro. Porque aqui a gente está trabalhando direito e avesso, né? Não se esqueçam. Aí você vai pegar a agulha de tapeçaria, vai colocar. O fiozinho aqui dentro. Vamos lá. Você vai fazer o quê? Você vai passar os 10 e 12, ou 12 pontos que você tem aqui. Você vai passar tudo para agulha de tapeçaria, olha. Tá bom? Os pontos vivos mesmo. Pronto. Saiu todos os pontos da agulha. Você pode descartar a sua agulha. Descartar, não. Guardar, né? <laughs> e vai puxar aqui, ó. Porque daí a gente vai fechar o topo do gorro, tá? Normalmente, eu passo mais uma vez aqui, olha. A agulha de tapeçaria por dentro dos pontos novamente. Tá? Só pra ele fechar bem bonitinho. E vou puxar. Aí ele vai fechar ó, a ponta do gorro. Claro, aqui é uma amostra, né? Fica tipo estranho, mas se vocês olharem aqui na minha peça pronta, olha só como é que ele vai ficar. Tá? Ele vai ficar desse jeito aqui. Ele fecha o topinho, tá? E a partir do momento que a gente fecha o topinho, a gente vem costurando as laterais. Eu sempre mostro em live as, o, a costura, né? Mas como sempre tem gente nova nas lives, nunca é demais ensinar. Quando eu faço aquele ponto de borda, que eu tiro sem fazer o primeiro ponto, com fio atrás e termino com um tricô, eu faço essas correntinhas aqui, olha, em cada lateral. Fica fácil de eu saber aonde é que eu tenho que colocar a minha agulha. Vamos imaginar que eu vou costurar aqui, ó. Eu sei que eu tenho que colocar a minha agulha nesse buraco e eu tenho que sair no próximo buraco, tá? Fica muito fácil a visualização quando eu faço esse ponto de borda, quando eu tenho que costurar alguma peça, tá? Eu não fico perdido para costurar, porque olha só, fica muito visível. Ah, coloco nesse buraco e saio no próximo buraco, tá? Essa costura vai ser assim, de ambos os lados. Então vamos lá. Depois que você fechou o topo, você vai achar a sua primeira correntinha, ó, que ela está aqui, tá, ó? Coloco nesse buraco e saio no outro buraco. Fica muito fácil. Eu sei que tem muita gente que tem dificuldade em costuras, tá? Mas com esse ponto de borda não tem como errar, ó. Põe nesse buraco, saio no outro buraco. Vocês estão percebendo que a visualização é bem melhor para costurar? Né? Tem gente que trabalha todos os pontos de borda. Se você trabalha todos os pontos em meio ou em tricô, você nunca sabe aonde que você tem que colocar a agulha e aonde você tem que sair com a agulha. E aí a costura fica torta. Eu faço esse ponto de borda porque olha só como tá fácil. O meu fio tá saindo desse buraco, que foi aonde eu saí com a agulha. Então eu coloco no mesmo buraco e eu saio no outro buraco, tá? Ó, daí eu vou lá para baixo. Eu tenho que colocar a minha agulha onde eu já saí com ela, que no caso é aqui. Tal, tá, é aqui. E saio no outro. Vou lá pra cima. Eu sei que eu saí com o um fio desse buraco. Então eu coloco a minha agulha nesse buraco. E eu saio no outro buraco. E puxo. E assim eu vou indo, gente. Entro no mesmo buraco, saio no novo buraco. Entro no buraco que já tinha saído e saio no outro buraco. Desse jeito fica muito fácil, eu não erro a minha costura, tá? Então, quando eu tenho que costurar alguma peça, gente, eu não trabalho o ponto de borda, eu tiro ele sem fazer no começo da carreira e termino ele em tricô. tá? Se eu tenho que levantar os pontos nessa borda depois, por exemplo, para fazer uma tira de abotoamento, ou para fazer um decote do ponto de barra 2 dois por 2, dois, né? a gola no caso, Aí eu trabalho todos os pontos de borda, sim, trabalho porque quem assistiu às as lives, né, Patricô Intermediário, eu ensinei para vocês a proporção de três pontos pula um, ou seja, eu levanto, eu levanto, né, os pontos da agulha, levanto três e pulo um buraco, levanto três e e pulo um buraco. Para essa proporção Aí a gente tem que trabalhar todos os pontos de borda, tá? Aí não tem como fugir disso. Agora, pra costurar, gente, eu sempre faço assim, tá? Fica excesso de costura pro avesso? Fica. Mas é avesso, né, gente? Não tem. Por que ficar me preocupando com isso? Ó, cheguei aqui no final. Tá? Final é mais apertadinho mesmo. E acabou. Aí, de vez em quando, você vem puxando o fio da costura. Ó, você vai puxando. Claro, aqui eu fiz uma amostrinha, ficou, né, um gorro bem pequenininho e comprido demais, tá? Enfim, é só uma amostrinha. Ó, fiz a costura aqui, tá vendo, ó? Fica imperceptível. O avesso vai ficar assim, ó. Tá vendo aqueles pontos de borda que fazem correntinhas, ó? Eles todos vão pro avesso, ó. Fica as correntinhas aqui, tá? É isso que acontece. O excesso de costura que eu falo é isso aqui, mas isso não incomoda, tá? Aí, gente, eu vou aproveitar esse excesso de costura e eu vou, ó, pra lá, para cá, nesse excesso de costura, para subir esse fio para eu poder arrematar depois, tá bom? Ó. Aí eu venho aqui, faço uma alcinha no meu, ponto, na, no meu fiozinho aqui, ó. Tá vendo? Tem uma alcinha, coloco a minha agulha e puxo. Já fiz o primeiro nó. Faço mais uma vez, passo a minha agulha dentro da argolinha, puxo, fez um nó. Termino de esconder o meu fio aqui por dentro, tá? Então é assim que eu faço o remate. Pronto, escondeu? Aí você já pode vir aqui e costurar, e cortar bem rente, tá? Ó, a Helena disse que não conhecia essa forma é, de costurar. Tá vendo como é bom eu sempre mostrar? Porque sempre tem gente nova, né? Aqui nas lives, tá bom? E aí você vai ter um trabalho assim: a costura fica perfeita, não dá pra perceber. Vou trazer o meu gorro aqui, ó. Deixa eu ver onde está a costura aqui ó. Eu, eu sei onde está a costura por causa do excesso que fica para cá, tá ó. Foi aqui ó. Foi aqui que eu fiz a costura ó. Desde lá de cima, tá? Eu costurei tudo isso daqui. E aí fica assim, imperceptível a costura, tá bom? E o seu gorro vai estar tá pronto. Claro, eu deixei a receita para vocês para um gorro. Vai estar disponível a receita desse ponto fantasia. Que você pode usar em vestuário, você pode usar em manta de bebê. Enfim, gente, usem a criatividade de vocês, tá? Para aplicar esse ponto onde vocês quiserem. É um ponto muito bonito, com efeito visual interessantíssimo e que não é difícil de executar, tá bom? A Cleusa Silva também não sabia essa forma de costura, por isso que eu gosto, gente, de sempre. Mostrar, eu sei que quem já me acompanha há muito tempo nas lives já tá cansado de saber, né? Desse ponto de borda, <laughs> tá cansado de saber dessa, dessa costura, né? Mas tem muita gente que é nova e não conhece. Eu vou virar meu celular para mim agora, tá, gente, para poder me despedir de vocês, porque acabou por hoje, tá. Não tem muito o que eu não tem muito o que eu falar mais sobre é isso aí tá e aí olha um ponto super lindinho para vocês tá deixa eu colocar essa lâmpada um pouco mais aqui perto de mim e aí gente vocês gostaram vocês gostaram da live de hoje Vou fazer ele por um pompom. Sim, se você quiser, você pode colocar um pompom aqui na parte de cima, tá? Eu não coloco pompom, porque normalmente eu uso os gorros que eu faço em live. E eu não curto gorro masculino com pompom, né? É, uma, é, um, é um gosto meu, não gosto de gorros com pompom. Eu gosto deles liso aqui na parte de cima, mas pode ser colocado também, tá bom? É isso, meus amores. Olha, eu agradeço muito a audiência, tá? E o carinho de todos vocês. Muito obrigado mesmo. ao bazar Horizonte, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui, transferindo um pouco o um pouco do conhecimento que eu tenho para vocês. Espero que tenha sido de grande valia essa live, tá? Para as pessoas novas aqui que estão aqui na live e você que é novo. Porque quem já é veterano aqui, né, nas minhas lives, sabe que é toda quarta-feira às 20 horas, tá? Se você é novo aqui na live, por favor, na próxima quarta-feira às 20 horas eu espero por vocês, tá bom? Gente, um beijo no fundo do coração de todos vocês. Muito obrigado pelo carinho de sempre, tá bom? Eu fico por aqui, um abraço e até a próxima. Bom tricô.